Já perdeu um dente com uma pedrada? Acerta o branco do olho a meia légua. Não estou gostando disso. Treinei a semana inteira. É claro que eu consigo. Esquerda, direita, esquerda, direita. De novo, e de novo, e de novo. Pegaremos todos! Não temos tempo para isso. Se sente queimação, consulte escuro curandeiro local. Vamos à caça! Como ordenar? Anda, vai! Quanto maiores, mais fáceis de mirar.
desconfiado, não? Devemos confiar uns nos outros! Para o fronte de novo! Estes links são bons, pois são ocultáveis! Não deveria sair fumaça.